E aí, pessoas, tudo bem? Hoje nós vamos falar o quê? Acho que vocês já podem notar, quando eu chego com o cabelo assim, horroroso, peraí. É sobre cabelo, né? Então, hoje eu vou testar o último kit da Green Hope. Kit de shampoo e condicionador, ainda faltam as máscaras, tá? Mas eu vou testar ela com outros produtos pra eu ver o real efeito delas, tá? Não confundir com os efeitos do condicionador e do shampoo. Se você não sabe quais foram os produtos que eu recebi, já tem vídeo dos outros dois kits. Vou deixar aqui nos cards pra vocês verem. E vamos lá, né? Vou lavar lá, mostra aqui, lavo lá, mostra aqui, lavo lá, né? Lembrando que os produtos da Green Hope... Nossa, está difícil, hein? Os produtos da Green Hope são 100% veganos, tá? Essa marca, ela é vegana. Maravilhosa. Vamos ver aqui, né? Modo de uso. Aplique o shampoo com o cabelo molhado, mas ele bem deixado, você deixa resíduos. Tá, ele não diz nada. Nenhum shampoo da marca que eu notei, né? É, ele não tem modo de uso diferente. É igual mesmo qualquer outro shampoo. Eu sempre olho, porque vai que ele tem uma coisa diferente, né? Já me surpreendi muito aqui nesse canal. Então, vamos lá. Dos três, esse foi o que eu achei mais molinho, ó. Verem os outros, ele não é tão gelatinoso. Nossa, nossa, que cheiro bom, cara. Tem cheiro de balinha de mamão. Eu adorei. Então eu vou lá lavar e aí eu volto pra mostrar pra vocês como que ficou. Bom, minhas considerações sobre o shampoo. Eu acho que entre os três que eu recebi, esse foi o que mais deixou meu cabelo assim meio ressecado, sabe? Ele não tá ressecando. Não é uma coisa horrorosa que eu não usaria mais o produto. Não. Mas os outros deixaram mais macios do que esse. Pode ter sido o dia do meu cabelo? Pode ter sido. Eu sempre falo isso. Por isso que eu costumo testar mais algumas vezes. Mas esses vídeos que eu faço são as primeiras impressões do produto. Aí, se você quer saber as próximas utilizações do produto, você tem que me seguir lá no Instagram. Eu tô sempre falando lá sobre tudo. Em consideração ao ficar um pouco mais ressecado, eu também notei que ele foi o que mais limpou. Não sei se a formulação dele é diferente, eu não vi, mas eu vou olhar e aí eu falo pra vocês lá no Instagram, tá? É, me acompanhem lá pra ficar sabendo de tudo, gente. Bom, vamos para o condicionador agora. O modo de usar... Deixa de por alguns instantes e enxágue. Então ele também não tem que deixar muito tempo. Os produtos tiveram diferença no condicionador, então olhem os outros vídeos pra vocês saberem do que eu tô falando. Então vamos lá. A consistência é bem cremosinha. É isso. Então, uma coisa que eu achei engraçada é que o shampoo não tem os mesmos cheiros dos condicionadores. Tem um cheiro diferente. Esse aqui tem um cheiro tipo de remédio, eu achei. Não é um remédio ruim, mas um cheirinho mais tipo produto farmacêutico, sabe? Mas não me desagradou e eu sou chata com cheiro, né? Você já sabe. Você não sabe porque não tá vendo mais vídeo, né? Então vai. Então eu vou aguardar uns instantes, vou enxaguar, vou secar, vou pranchar e volto com ele pronto já pra vocês verem, tá? Caso vocês queiram que eu faça algum vídeo mostrando ele secando natural, eu não gosto. Eu faço, deixa aqui nos comentários me falando que daí eu faço, beleza? Então eu vou esperar e daí eu volto com o cabelo pronto. Beijo, tchau. Voltei, gente. Então esse foi o resultado desse kit no meu cabelo. Bom, meu cabelo tá bonito, ó, tá brilhoso e tal, mas eu preciso dizer uma coisa. Eu falei que o condicionador tava com um cheiro diferente e tudo mais. E quando eu passei o secador, o cheiro ficou muito mais forte e me fez muito mal. Porque eu tenho problemas com cheiro, tenho tudo tipo de alergia. Então, provavelmente, esse kit é um kit que eu usaria somente sem secador. Tipo, aquele dia que eu não quero só lavar, sabe? Daí eu usaria, porque o efeito dele é bom. Ó, meu cabelo ficou bom. Então, se você tem problema com cheiro como eu e faz chapinha, escova e tudo mais, essa não é a melhor escolha da Green Hope pra você, tá? Os outros dois kits que eu usei foram maravilhosos. Eu deixei aqui nos cards dos vídeos, então vai lá ver. É, tem outros produtos da linha que eu gostei bastante. Falta ainda testar as duas máscaras, mas esse realmente o cheiro pegou muito pra mim, tá? E é isso, gente. Bom, deixa eu tentar mostrar pra vocês aqui atrás. Bom, eu gostei, de verdade, tá? Só esse problema com o cheiro mesmo.
Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Deixa um like aí pra mim. Comenta aqui embaixo o que você achou, se você tem problema com cheiro assim como eu. Aquele produtinho que você queira que eu experimente, tá? Estou aberta aí a opiniões, a sugestões. E se inscreve no canal, ativa o sininho. Beijo, volto logo mais. Fui!